E aí, como é que vocês estão? Tudo bom? Você não conhece o meu nome é Leandro. Bem-vindo a mais um vídeo da oficina Leotech. Hoje estamos com o Nissan Kicks, fazendo uma revisãozinha básica. Vou mostrar pra vocês aqui esse Kicks, que ano que ele é. Bom, eu vou ver, vou mostrar pra vocês aí depois da vinheta. Ah, espera! Se inscreve no canal, ajuda nós, tá bom? Valeu! Nissan Kicks, ele é 2018-2019, tá? E vai ser feito o que, galera? Troca das bandejas dianteiras, bieletas, batente dos amortecedores, os batentes estão estourados, os amortecedores estão bons, mas os batentes estouraram. Óleo filtro, fluido de freio e pastilha de freio, tá? O Inácio já começou a fazer a desmontagem, né? Aqui tá o amortecedor aqui do lado esquerdo, filtro do motor daquele jeito, rapaz do céu. Feio, situação, feio. Vamos substituir também. O amortecedor já está lá embaixo, o Inácio já está trocando. Já chegou as bandejas, vou mostrar para vocês as bandejas estouradas. Mas eu quero mostrar os amortecedores primeiro. Vamos lá mostrar. Oi, Inácio. O Inácio está desmontando. Vamos lá embaixo, lá. Vamos comigo, não vou nem cortar. O Inácio está desmontando. Eu quero mostrar para vocês a diferença do coxinho do amortecedor, tá? Que estava no carro e que está saindo. Este é o que estava no carro, olha como ele está achatado, inclusive ele está fora de centro. Não sei se vocês conseguem perceber. De tanto que sofreu. E esse é o coxinho novo, o batente novo, desculpa. Dá pra perceber a diferença aí? Olha isso, galera. Olha a diferença. Aqui é uma peça mais reta. Deixa eu ver. Bom, o GoPro acabou a bateria para variar. Comprei duas baterias, mas não chegou ainda. Vamos lá. Vou mostrar pra vocês aqui a diferença. Esse aqui também tá feio, hein, Inácio? Você percebeu que ele tá até fora de centro? Olha o furo. Ó, aqui tá mais perto do que aqui, ó. Eu pego o novo aí. Ó. Diferentíssimo, né? Sem falar na altura. Ó, aqui, ó. Aí o que acontece? Essa altura aqui, esse desgaste que tem... Deixa eu pegar esse aqui, ó. Que tá mais ou menos reto. Olha aqui. Esse desgaste que tem, ele fica assim, ó, no carro. Ó. Tum, tum, batendo. Tá? Aí é aquele barulhinho que você ouve, um tum, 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 em cima da suspensão, tá? Aí vai entrar um coxinho novo, certinho. Rolamento novo também, né? Os amortecedores são originais Nissan, ainda tá muito bom o amortecedor, não bate, não dá fim de curso, tem pressão, então só montar. Cadê o rolamentinho? Deixa eu ver. Tá abrindo aqui, né? Tá abrindo aqui. Cadê o rolamentinho, velho? Aí, né? Ah, tá aqui, né? Deixa eu trocar o rolamentinho também. E é isso aí. Bom, daqui a pouco a gente já monta. Já mostro pra vocês lá montado. Vamos lá. Deixa o nosso terminar de montar. Bom, pega ela aí, Nascinho, pra mim. Por que tá essa escuridão aqui? Tá parecendo uma caverna, né, cara? Precisa arrumar uma lâmpada pra quê? Tá feia a situação. Traz aqui pra luz. Os carros, quando levantam aí, ó, fica tampando a luz. Deixa ela aí. Ah, estouradaça, né? Chega tá torta. Da frente tá legal. Mas o pivô tá meio mole já, né? Sim. Nossa, não. Nós já vamos substituir, perfeito. Já vamos substituir a balança, como vocês podem falar, a bandeja, né? A dica aqui é o seguinte, ó. Puxar ela pra cá, depois jogar ela pra frente. Por quê? Não sei se você consegue pegar aqui. Tem um encaixe certinho aqui, ó, da bucha, tá? Então é isso aí. O Inácio vai trocar aqui agora. O Inácio já colocou as bandejas novas, bieletas novas. Agora ele tá tirando para fazer a substituição das pastilhas. Já drenou o óleo. O que mais? Aqui também tá certinho, né, Inácio? Pastilhas estão aí? Nossa, as pastilhas ela vem com um revestimentinho, que legal, hein? Olha que legal. Ah, beleza. Ferodo, pastilha muito boa que a gente usa. Sempre fazendo a lubrificação dos pontos aqui, ó. Aqui em cima e embaixo. E daqui, ó. Pode ver que tá até um pouco travado. Tem luz aí, mano? Não tem, né? Não. Preciso ver esse negócio de luz. Ui, gente. Ó, pode ver que tá até um pouco travado. Ó. Então o que acontece? Tem que tirar, fazer a lubrificação, trocar a graxa, limpar e colocar a graxa nova. É isso aí, vamos lá. As biretas também estavam bem... Ó, olha isso. Bem mole, bem ruimzinha. Aqui estão as buchas, as bandejas, né, no caso. O kit dos amortecedores, né, que é só os coxins superiores. É isso aí. Aqui o Nissanzinho aqui vai ficar top, naquele padrão que vocês conhecem. Esse robô não tá mostrando muita coisa, mas é aquilo que a gente já conversou.
Perfeitinho. Bom, voltando aqui no Kicks, já a manutenção feita aqui nos freios, tudo certinho. Inácio também já trocou o óleo, né, Inácio? Filtro de cabine também, filtro de ar também. Desculpa não mostrar muita coisa, não deu mesmo. Agora vou colocar as rodas, o que mais falta fazer? Ah, o ar no sistema, né? Fluido de freio já fez também? Já fez fluido de freio, galera, não deu pra mostrar muita coisa. Perfeito, mano, perfeito. Liga ele aí então, vê se tem ar no sistema. Por que? Trocou o arrefecimento? Não, de freio. Ah, do freio, vamos testar o freio. Perfeito, então. Coloca as rodas pra gente testar. Vamos lá. Bom, o Inácio já montou tudo, né? Como vocês puderam ver. E já vamos fazer a volta aqui, né? Pra dar uma olhada. O Henrique foi dar uma volta e tava com um barulhinho ainda. Então ele tá tirando aqui, na verdade tá colocando já, né? Na verdade ele tá colocando aqui a bucha nova da barra estabilizadora, pra ver se vai parar o barulho. Tem um barulhinho chatinho ainda, né? Barulho é assim, você tira de um lado, se tem outro que tá abafando, ele aparece, né? Tem jeito. Ainda mais estava tudo estourado, não tinha nada que não estivesse estourado. Sim, sim. Então é isso. Só dar uma limpadinha aqui que escorreu um pouquinho do filtro e finalizar. Vamos dar mais uma volta para testar. Bom, tô a bordo aqui com o Henrique no Kicks. Deixa eu dar uma volta e ver se sanou o barulhinho, tá? Então eu vou ficar até em silêncio. Fez não? Aqui não. Da outra vez passou aqui e já fez um toque-toque. É, eu escutei bem baixinho. Entendeu? Fazendo barulho lá atrás do banco de trás. Era esse não? Não, não. Ah, então zerou. É que isso aqui é do amortecedor normal, né? Sim. Vou pegar aqui. Aquelas buracadas lá. Aqui se for rápido dá pra ir. É bem isso, né? Vai rápido que dá pra ir. Daqui vai. É. Pra onde? É, então. Ah, Zerou, né? tá. Devagarzinho. Vou deixar o microfone aqui no chão, ver se vocês conseguem ouvir. Ah, batendo. Ah, zerou. É isso mesmo. A princípio tinha um barulho alto desse lado, que era Certo. o batente, né? E a bandeja. Aí a gente resolveu, começou um barulhinho embaixo. É. Porque a bieleta já estava trabalhando morta devido aos batentes. É, então, isso é até bom de explicar. Porque o pessoal fala assim, ah, trocou e não resolveu. Não, o que acontece? Às vezes, quando tem muita coisa estourada na suspensão do carro, tem uma coisa camuflando a outra, literalmente, tá? Como a gente teve um caso hoje aqui do Bonitão, que tiramos o vazamento do motor do carro dele, que era o vazamento de retentor do volante, e o câmbio começou a vazar. E ele queria garantia. Né? Não é o caso desse cliente aqui nosso agora. Esse aqui é um cliente top. Mas é explicando pra vocês os casos, né, que acontecem. Os casos da oficina. Nós vamos ter um podcast, galera. Futuramente, acho que semana que vem. Acabei de comprar as cadeiras. Acho que semana que vem a gente vai ter um podcast. E nós vamos abordar algumas coisas da oficina. Não, Henrique? Vamos abordar uns causos. Talvez não saia preso ou processado, talvez. Mas aí é quem nunca. Vamos voltar para manutenção. Bom, já voltamos. Bom, galera, Nissan Kicks aí já finalizado. Então o nosso já fez aquele acabamento top. Completou um pouquinho de fluido. Colocamos uma água desmineralizada só para manter o nível que estava um pouquinho mais baixo, tá? E é isso. Mais um carro finalizado. Sempre com proteção, né? Por causa do banco claro. Perfeito. Bom, ficamos por aqui. Desculpa não poder mostrar muito. Não tem muita coisa para mostrar, mas não deu. E é isso. Precisar
todos os nossos serviços, entre em contato, tá? Tem aí agora o link do nosso WhatsApp, você clica ali e já vai direto pro nosso WhatsApp, tá bom? Não esquece de se inscrever, deixar o like aí, ajuda demais. Deixa um comentário também, qualquer comentário, tá? O YouTube, ele engaja os vídeos que vocês têm alguma ação, tá? Ou like, ou comentário. Isso ajuda demais o canal a mostrar para mais pessoas o nosso trabalho, tá bom? Muito obrigado, até o próximo vídeo.